Até lá, lá no casete. Tá lá. Não me interessa, mas tu pode ganhar isso só tem pouco. Posso ganhar com ele? Thank you.
esperar que o café de pá. Opa, é um batedor. Pois é, pois não? Este? Onde é que vai? Onde é que tu vai? Hã? Quem que deu isso? Quem que deu isso? Não, o do chapéu. Tá no normal. Ah. Tá. Até não. Dá-se-lhe a mamãe. O que é isso? Mas conta com uma mala. É que nunca tem nada. Mas conta com uma mala.
A moto até o papá não tem isso, que coisa. Não, ele não tem. Ele não tem. Não, ainda não entrou. Ainda não entrou. Thank you.